Bom dia, engenheiro Ricardo, na Rota da Engenharia. Falar aqui um pouquinho do sistema viário. Estou no bairro Planalto, em Belo Horizonte, na Avenida General Olímpio Mourão Filho. Quero apresentar para vocês essa situação aqui, ó. Dessa avenida. Esquina aqui, ó. Olímpio Mourão Filho, com Pedro Pinheiro. Em cima está o 13º Batalhão. É, essa avenida aqui dá na Cristiano Machado. Beleza? Vamos acompanhar comigo a situação. Isso aqui é muito passivo de acidente. A sinalização aqui está péssima. Andar bem devagar aqui e a gente vai comentando. Olha pra você ver, acompanha a faixa amarela. Olha lá aquele carro que vem até com o farol aceso lá. Se ele vir descendo direto, ele vai dar aqueles negócios que parece uma rotatória. E a sinalização tá péssima ali de noite. Ali, ó, durante a noite você não consegue ver direito. Eu já quase bati o carro aqui umas duas ou três vezes. Olha só pra você ver, ó. Esse que tá vindo aqui, ó. De noite você não vê que tem que fazer essa curva. A direção tá aqui, ó. Nesse negócio que parece uma rotatória. Eu já passei apertado aqui, muitas pessoas devem ter passado aperto. Olha lá, acompanha o prata. Ele vem descendo, o alinhamento certinho dessa faixa amarela. Daqui, ó. Antigamente tinha um pontilhado. Pega a Trans veio e fez a reforma aqui, a mudança. Mas esqueceu de fazer a sinalização. Se quer colocar, isso que sinaliza bem. Isso é passivo de acidente. Né? Tô falando aqui como técnico da área, sou engenheiro civil pela UFMG. Tem amigos meus que trabalham na BH Trans. Chama a atenção para olhar isso aqui pra gente, isso aqui é muito passivo de acidente. Pega a trânsito, vamos olhar para nós, olha para o bairro Planalto aqui, isso aqui é um local passivo de acidente que a gente tem que evitar. Tô avisando antes, tá até chovendo aqui, ó, tá pedalando, hoje é de lazer, meu, né, meu lazer, então olha isso para nós, isso aqui é passivo de acidente demais, beleza? Aquele abraço do engenheiro Ricardo, fazendo esse vídeo aqui, pelo bem do povo aí mineiro, valeu!